No canal do Ângelo Blog, começando mais um vídeo. Hoje a gente vai brincar de pega-pega. E tem um monte de gente aqui gravando. E, inclusive tem esse aqui gravando, né, Breno? Ah, o meu amigo tá me chamando. Ó, ele tá gravando. Eu tô gravando e vou mostrar minha prima também, que ela tá gravando. O pequenininho tá gravando. O meu irmãozinho tá gravando. Você tem que apontar. Você tem que apontar pra câmera, né? Ele te vê. A prima. Aqui, ó. Gente, nós estamos quatro gravando. A gente tá gravando os mesmos vídeos. Sim. Vamos começar. Já vai deixando like e se inscrevendo no canal. Pra nosso canal crescer. Chegar a 50 inscritos. Live é o prometido que eu sempre prometi. De 50 inscritos é live ao vivo de shorts. Então já vai se inscrevendo aí no canal. Pra chegar em 50 inscritos e lascar ali o pau. É a continuação esse vídeo, gente. Vocês viram o vídeo anterior que não deu tudo esse, que é continuação, tá? É continuação. É isso, né, gente? Vai deixar um like e se inscrever no canal. Que a gente tá gravando o mesmo vídeo. Vai tá comigo e eu vou contar, gente. Eu vou pausar aqui pra contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu sei onde que ele tá escondido, gente. Então bora lá. Tem um banheiro ali. Passou também, vai. Gente, eu vou vir pra cá. Ele tá aqui, gente. Ele tá indo aqui. Gente, não. Ele tá atrás de mim. Eu vou lá ver, gente. Vai lá ver que ele vai te pegar. Olha lá, gente, ele tá correndo atrás de mim. Ele tá ali, gente. Corre, gente. Assim. Gente, ele apareceu bem na minha frente. Você quase me acertou, talvez.
Bruno. Tá com quem? Tá com o Breno? Não. Tá com você? Não sei. Tá com quem? Não, ó. Você... Olé! Oxi, gente. Oxi. Corre de uma vez. E... Eu sei onde que eu vejo. Ai, meu Deus, corre. Corre, corre. Ele tá vindo. Vem, vem, vem. Ai, gente. Gente, ele tá ali. Vamos sair daqui, ó. Gente, eu vou pausar rápido. É vocês dois? Verdade, eu vou me esconder. Eita, corre! Não! Ai, gente. Agora, pegar o Bernardo. Ó, eu vou falar, vai estar com você, tá? Que você foi a segunda, o último é o melhor. Não! É sim, você foi... É sempre o último. Fica pra lá que eu vou pra cá. Ok. Que tá, não? Já sei. Não sei, mas ele tá bem. Ele tá pra lá. Corre pra lá. Sai. Cadê ele? Tá mais da cama lá, Adriano. Ele já peguei ele. Ele vai ser o que vai contar. Vai contar, não, vai pegar. Gente, eu vou passar, tá com você, Breno. Breno, tá com você. Vindo de qualquer coisa aqui de novo. Gente. Ele passou pela janela. Ele tá aqui. Ele tá ali. Eu vou se esconder. Cadê? Ele tá ali na frente. Você parou de gravar? Sim, não foi na gravar. Meu Deus. Vou ficar gravando. Gente, eu tenho um lugar muito ótimo para se esconder. Se você... Deixa eu aquecer. Gente, eu vou vir pra cá. Gente, ele tá pra lá, eu acho. Eu sei.
vou lá. Ele deve estar escondido lá no banheiro. Passou por lá que eu vi. Cala a prima. Cala a boca. Tá com minha prima, gente. Eu acho que ele tá lá. Gente. Todo mundo parou de gravar. Só eu e o Bernardo que não. Ela tá aqui no corredor. Cadê o Bernardo? Subiu. Vem. Oi? 59%? 59? Deixa eu ver. Ah. É, ele também parou de gravar. Então só sobrou gravando. É isso. Acender a luz aí. Gente. Vou encostar a porta aqui, tá? Ó. Cadê? Cadê? Não achei ela ainda, não. Não achei. Ai, que susto! Ela tá vindo aqui!